me down. Lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go, where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds. Cause I don't understand what happens now. Oh no, I'd rest in peace. Me. Looking back, I'll never be. Let's go recklessly, fighting to forget. It's me. I feel inside, it's festering. But olá, olá, olá. Ah, quem tá vindo aí? Ah. Ah, Pikachu! Falei pra você. Você não ia vir, mano? Falei pra você que eu vinha, você não botou não, a fé, cara. Olha lá, tá ali embaixo. Da onde que é? Ali embaixo. Segue só, nós. Só descer aqui? Porra, então. Dá carona pra mim de a pé. Ah, eu sei que. Vai, deixa eu pilotar essa vez aí. Tô. Vai mesmo? Vai deixar mesmo? Tô? Não! Ó, quer? Esse lado é surto. Quer? Tô? Aí, vai lá. Você vai ver nos outros, bom? Vai lá? Vamos lá. Vamos ver se você vai chavear mesmo. Ah! Tá, pode ir de boa. Vamos! Vamos! Você se controla, hein? Cara, hein? Ô, o bagulho tá da hora aqui, mano. De saveiros do Brasil. Só sequência de papo. É tipo metralhadora. O que ela faz? DJ, Jonathan Postai. Ah, SC. Que é celular? Chamar aí? Tá aí, Niquinho? Hã? Não, tá de boa, deixa eu...
por enquanto tá de boa. A união dos caras é da hora, mano. O mano ofereceu ajuda. Mais. Hã? Ficou 17 pra baixar mais. É? Aí, família. Invadimos aí o canal aí, ó, do Caião aqui. Ó, vou ensinar ele aqui como é que filma os carrinhos da hora aqui no evento. O VD tá filmando pra vocês. Vai tá aí, ó. Tá lá curtindo o evento. Vou filmar aqui pra vocês, ó. Se liga. O que vocês me falam, hein? Hã? Aí, família. Como é que tá o evento? Só um pouquinho de onde nós tá. Talvez. Aí, ó. Coletinho, troquei as rodas. Tudo pra cima, rapaziada. Aí, ó. Carrinho do Chicão. Goiazinho dele, ó. Brabo, hein, família. Aí, Marcos. Ô, oh, que você me fala desse carro aqui, tchau? Ô, oh, ar-condicionado original, tô suando igual... Dono de quadrado é isso. Ô, oh, você fala que isso aqui é fixa? É fixa ar. É fixa ar, né? Olha só, família. Olha aqui, até o outro ano você tem que baixar igual esse aqui, projeto pra você. Não, é, até o final do ano... Eu quero ver esse vídeo repetindo. Até o final do ano, a tendência é essa. É. Até o final do ano. Ele vai bater aquela foto, mano. Aí ele vai bater aquela foto. Primeiro, Marcos. Valeu, mano. Olha aí, mano. Cê é louco. Você tá doido. Olha só pra isso, rapaziada. O que vocês me falam, hein? Cê tá doido. A estrada da deboche, rapaziada. Olha só. Evento lotou, família, lotou. Não tem nem como falar com vocês aqui, ó. Deu super lotação. Ainda tem gente lá fora ainda pra entrar. Família, é nóis. Valeu, irmão. Tá
fortalecer o salgado pra nós, ó. Dá tchau, amigão. I pop a